Uma hora ele vai ter que sair lá fora. Não vai, não. Promete que vocês não vão sair de casa. Eu prometo que a gente não vai sair de casa. Das mãos que criaram Coraline. Em outubro. Para além da casa deles. Um mundo de magia. Onde uma escolha pode mudar tudo. Eu não quero fazer parte do seu conto de fadas. Eu só quero o meu irmão. O Bosque Selvagem. Outubro nos cinemas.